galera, essas aqui são minhas opções pro meu bolo de aniversário e eu não sei qual que eu pego. Eu tô muito em dúvida que bolo que eu pego pra comer no dia do meu aniversário, porque hoje eu tenho 16 aninhos já e eu queria comemorar meu aniversário, né? Sozinha, porque tenho certeza absoluta que ninguém vai passar comigo o dia do meu aniversário. Mas eu tô aqui olhando no meu bolo. Então, eu gosto muito de bolo de chocolate, porque quem não gosta de bolo de chocolate? Então, eu tô pensando em pegar um bolo de chocolate, mas esse bolo aqui, gente, eu tô gostando muito da cara dele. Mas bolo de chocolate é o melhor de tudo, não tem outro melhor do que bolo de chocolate. Então, eu vou pegar um aqui, eu acho que vai ter que ser esse. Ou, nossa, esse daqui é muito bonito, é outro chocolate. Eu não sei o que eu faço, cara. Deixa eu fechar aqui. Mas juro, eu tô muito chateada que nenhum dos meus amigos estão se preocupando comigo. Porque hoje eu já tenho 16 anos, cara. E eu tô aqui no mercado. À noite, eu passei meu aniversário inteiro, a tarde inteira, sozinha, em casa, deitada. Sério, eu não tô acreditando uma coisa dessa. Eu já chorei a tarde inteira. Já é umas 5 horas, 6 horas por aí. Mas eu acho que eu vou pegar esse bolo aqui mesmo. Eu tô muito em dúvida nesse bolo ou naquele, nesse aqui, ó. Eu não sei o que eu faço. Eu vou ver aqui bonitinho. Tô fechando essa porta pela milésima vez, porque eu tô muito em dúvida, porque eu quero comer um bolo gostoso. Porque já que eu vou comer sozinho, eu quero comer muito, muito, muito mesmo. Eu quero comer inteiro, só eu e Deus. Mas que bom que Deus tá comigo, porque eu já tô passando meu aniversário sozinha, sem meus amigos, sem a minha família, porque minha família está em São Paulo. E eu tô muito mal, de verdade, mas não tem o que fazer, né? Tem que aceitar isso. E, mano, eu só tenho 16 anos, sou na adolescência e isso tá acontecendo comigo. Isso me deixa muito chateada. Nossa, vocês não têm base. Imaginem isso acontecendo com vocês. Sério, mas eu acho que vou pegar esse bolo aqui mesmo. Esse bolo aqui tá me agradando muito. Então, chocolate. Chocolate não tem erro, né? Então, acho que eu vou pegar isso aqui mesmo. Deixa eu fechar essa porta aqui. Sério, gente, eu tô muito chateada, de verdade. Ai. Agora eu vou pegar umas velinhas. Tem que achar umas velinhas. Ai, nem sei onde fica, mas eu vou procurar aqui. Encontrei as minhas velinhas aqui, todo. Eu já achei o número 1 e já o número 6. Eu tava olhando aqui que não tem as duas cores iguais. Sério, tá tudo dando errado hoje. Justo no dia do meu aniversário, não tem as velinhas da mesma cor. Sério, uma palhaçada isso, de verdade. Não tô gostando, mas deixa eu colocar as velinhas ali. E também eu acho que eu vou pegar isso daqui, porque isso eu gosto muito, porque ele faz aquele barulho. Sério, é muito legal, é muito. Eu gosto muito desse negocinho. E era o último, graças a Deus deu certo. Mas ai, ai, agora eu vou pagar tudo. Eu acho que eu vou pegar um refri também. Não sei se eu pego refri, porque não vou contar chamar refri. Eu também tenho refri em casa, mas vai saber que acaba aquele refri. Sério, eu tô perdida. Eu acho que nem compensa pegar um refri. Eu acho que eu vou pegar, tipo, 600, tipo, uma coca. Eu peguei uma coca de 600. Por quê? Vou passar meu aniversário só assim. Por que pegar uma coca de 2 litros? Tipo, não faz sentido isso. Sério, gente, eu tô muito chateada. Tipo, que eu vou passar meu aniversário sem a minha família, sem meus amigos. Meus amigos não estão fazendo nenhuma questão de estar comigo. O Pedro, ele tá dormindo na minha casa, ele tá morando na minha casa. E ele não tá comigo no dia do meu aniversário. Tipo, ele saiu. Tipo, não tô entendendo o que tá passando na cabeça deles. Ai, cadê? Aqui, pronto, peguei. Mas enfim, gente, tô com as minhas coisinhas de aniversário de 16 anos. É, só queria ganhar um presente, assim, sabe? De qualquer pessoa, não importa a pessoa. Eu só queria ganhar um presente no dia do meu aniversário, né? É, galera, deu certo as minhas comprinhas, tudo pro meu aniversário. E já tá de noite, já escureceu. Tô muito chateada com meus amigos, porque eles só me mandaram mensagem no Insta, tipo, postaram uma publicação comigo. Mas eles não foram me ver. Tipo, não teve festa, não teve nada, tô sem minha família, tô sozinha em casa. Mas enfim, gente, já tô indo pra casa, tudo. E, sério, eu tô muito mal. De verdade, eu tô muito chateada com tudo que tá acontecendo. Eu acho que até vou parar o carro aqui, porque eu não tô acreditando numa coisa dessa que tá acontecendo comigo, sabe, gente? Tipo, mano, eu tô muito mal real, velho.
juro pra vocês. E a Ana Júlia, gente, eu tô muito chateada com ela, porque, mano, ela é minha melhor amiga, ela é minha vizinha. Ela podia, sim, ter ido na minha casa, mas ela não fez questão, sabe? Tipo, isso me deixou muito triste. Tipo, hoje é o dia 3 de agosto e ninguém tá fazendo questão do dia do meu aniversário. E isso tá acabando comigo, isso tá me machucando muito. O Pedro, ele tá morando em casa, só que ele quase nem falou parabéns pra mim. E eu tô muito abalada com isso. Eu nem sei o que eu faço tudo. Porque, como eu falei, era pra ser o meu dia e tá sendo o pior dia da minha vida. Nossa, eu tô em choque total. Eu não tô bem, eu não tô nada bem. Eu só queria minha mãe, só comigo, meus pais. Foda-se, meus amigos. Eu vejo que é amigo pra nada agora. Tô um pouco me fudendo pra eles. Desculpa a palavra. Mas sério, que ridículo que eles estão fazendo comigo. Eu tô muito mal. Todo mundo sabe que eu tô. Sim. Nossa, o Vini, eu tô muito mal com o Vini também. Sério, gente, eu tô muito chateada, real. Eu nem sei porque eu tô gravando esse vídeo. Eu só queria falar em algum lugar, sabe? O que eu tô sentindo. E eu acho que no YouTube eu me sinto mais aberta falando com vocês tudo. Eu acho que eu me sinto bem. E eu não sei o que eu faço. Eu só vou ir pra casa agora. É, sou pra minhas velhinhas, porque hoje ainda é meu aniversário. Não deu meia-noite ainda. Então eu vou assoprar minhas velhinhas, tudo ainda hoje. E é isso, gente. Vou ir pra casa agora. Ai, ai, vamos colocar aqui. E bora ir pra casa. É, gente, acabei de chegar aqui em casa. E eu acho que o Pedro, ele não chegou aqui em casa ainda. Eu acho que ele saiu e não voltou mais. É isso que eu tô percebendo. Então eu vou ligar pra ele, perguntar que horas que ele volta pra casa. Porque, né, hoje é o dia do meu aniversário e tudo. Então eu vou perguntar pra ele que horas que ele volta pra cá. Porque ele nem falou feliz aniversário pra mim. Tipo, sei lá, achei estranho. Então vou ligar aqui pra ele. Só pra saber, né? Oi, oi, Pedro. Oi, amigo. Onde você tá? Acabei de chegar aqui em casa. Hã? Acabei de chegar aqui em casa, eu saí. Onde você tá? É. Vi que você não voltou você mais. Saiu? Eu saí, peguei o carro da minha você mãe. Saiu? É, eu peguei o carro da minha mãe. Ai, meu Deus do céu, tem que matar você, garoto. Como que você vai matar eu no justo no meu aniversário, garoto. Para de ser. Parabéns, mas como que você faz o negócio? Parabéns? Você tá me zoando? Você tá falando sério que você vai falar, tipo, tá brigando comigo e vai falar parabéns? Você acabou de pegar o carro da sua mãe, meu. Você tem 15 anos de idade. Eu tenho 16 já. Eu já tenho 16. Eu tenho 16 já. Acabei de fazer, maluco. Independente. Independente. Meu, você já pegou sua mãe, mano. Meu Deus, tá bom, Pedro. Tá, eu só quero saber onde você tá e que horas que você volta. É isso que eu tô perguntando. Eu dirigi bem, tá tudo bem? Eu saí hoje cedo pra resolver as coisas com minha mãe e eu já tô chegando, cara, já. Tá, e você... Eu sei que eu tava dormindo, mas ele ainda deu satisfação de nada, pô. Mano, tá travando, tá travando. Mas tá, vem pra minha casa, eu comprei um bolinho aqui pra mim. Você nem falou parabéns também. Ouviu? Perguntei, tô chegando aí. Tá, tchau. Nossa, agora eu tô muito brava. Ele nem falou parabéns pra mim. Desde a hora que ele acordou e eu tava dormindo, ele não... Nem me acordou pra falar feliz aniversário pra mim. Mas enfim, eu vou... pegar meu bolo, tudo. E eu vou colocar numa mesa e cantar parabéns sozinha. Nem quero cantar com ele porque ele nem fez questão, sabe? Tipo, de estar comigo no dia do meu aniversário a tarde inteira. Tipo, ele só saiu de casa, ele tá morando comigo, não dá satisfação nenhuma que tá fazendo. Sério, eu tô muito triste. Tipo, nem acredito que isso tá acontecendo comigo, sabe? Eu acho que é essas pessoas que são meus amigos de verdade, né? É nesses momentos
que eu vejo quem são meus amigos de verdade. Mas enfim, né? Eu espero o Pedro chegar, mas enquanto isso eu já vou cantar meu parabéns porque eu quero comer meu bolo agora, né? Eu preciso comer meu bolo agora. É, galera, esse aqui é o meu aniversário de 16 anos. Até tá bonitinho, assim, até tô gostando, assim, do meu bolinho, pá. Tá uma cor mais diferente. E agora eu vou cantar um parabéns. O Pedro não chegou ainda. E eu acho que ele vai demorar muito pra chegar, porque já tá escurecendo muito. Tipo, já tá ficando mais tarde ainda. Eu acho que agora deve ser umas 10 horas por aí. Não sei, 8 horas, 9. Não sei, mas agora eu vou cantar meu parabéns, porque hoje é meu momento, eu tô feliz até. Tipo, ah, sei lá, é porque, gente, sério, hoje era pra ser o meu dia, sabe? O meu momento. Só que eu tô aqui em casa sozinha, minha mãe não tá aqui, meus amigos não estão comigo, meus amigos não tá nem aí pra mim, parece. Eu sou qualquer pessoa normal, eu só queria ganhar um presente. É, a única coisa que eu queria, tipo, é só ganhar alguma coisa, uma lembrancinha, qualquer coisa. Eu só queria, na verdade, nem presente eu queria, na verdade. Eu só queria companhia de alguém pra não estar nessa situação sozinha como eu tô agora, sei lá. Ai, mas enfim, gente, é isso, não tem o que fazer, essa é a vida, é essa a realidade que eu tô vivendo, parece. Mas é isso, vivendo e aprendendo, tô crescendo. E graças a Deus, mais um ano de vida, vou fazer uma oração aqui. E Deus me abençoe, né, como sempre, todo ano Ele me abençoa. Mais um aninho de vida, 16 aninhos. E é isso, gente, vou contar aqui meu parabéns, só queria ter pessoas aqui comigo, porque, né, hoje seria meu dia, meu momento. E espero que quem tá vendo esse vídeo não aconteça com você. Espero que vocês tenham companhia de família, de amigos, de pessoas que você ama. Então eu só queria, tipo, ter as pessoas que eu amo na minha casa, nesse exato momento do meu dia, sabe? Então é isso, gente. Eu vou cantar meu parabéns aqui. Não sei ligar, Bela, porque quem liga pra mim isso aqui é, tipo, e assim, sabe? Ó, nem sei ligar isso aqui, mas quem fazia isso pra mim era o meu pai, e meu pai nem tá aqui. Então, não sei como vou fazer isso, mas bora cantar o parabéns. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades. Muitos anos de vida. É isso, gente. Agora eu tenho 16 aninhos.